Feliz Ano Novo. Nós estamos começando a viver uma nova realidade, um novo ano. E é nesse ano que nós vamos construir a nossa igreja, amém? Nós estaremos no nosso novo local. Se Deus quiser, tudo vai dar certo. Eu convido vocês a colocar em pé nesse momento. Nós vamos adorar ao Senhor. Nós vamos entrar na presença dEle com um coração aberto, um coração disposto. Lembrando, como eu sempre digo, a gente não vem aqui para assistir culto. Nós estamos aqui para oferecer um culto ao Senhor. E que seja a nossa vida no altar. Que seja o nosso coração diante de Deus. E oramos nessa manhã para que Ele nos aceite, para que Seu Espírito traduza a nossa voz e que chegue até o trono da graça como um cheiro suave para o Senhor, que Ele se agrade da nossa adoração nessa manhã. Todo ser que vive, louve e adore o nome do Senhor, amém? Ele é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Todo ser que vive, louve o nome do Senhor. Toda criatura se derrame a seus pés, ao som da sua voz o universo se desfaz. Não há outro nome comparado ao grande eu sou. E mesmo sendo
Santificado seja o teu nome, teu santo nome. A oração nos transforma em três dimensões diferentes. Quando a gente ora, algo acontece no nosso coração, na nossa mente. O fato de eu reconhecer que existe um Deus e que eu posso me relacionar com Ele através da oração muda a minha realidade. Muda também a forma como eu me relaciono com as outras pessoas. Porque eu posso orar por você, por um irmão, pela nossa igreja, pela nossa comunidade, pelo nosso país. Quando eu faço isso, alguma coisa na minha mente também muda. A forma de eu enxergar e me relacionar com as outras pessoas. E também a oração aprofunda a nossa relação com Deus, que é a terceira dimensão. Ela nos deixa mais íntimos, mais próximos ao Criador de todas as coisas, ao Rei do Universo. Aquilo que é tão grande, tão imensurável, se torna íntimo, próximo, real no nosso coração. Essa foi a última semana do ano de 2023. E eu sou facilitadora do Conviva e a gente fez um exercício no nosso grupo. Porque esses sábados de feriados a gente está se reunindo de forma geral aqui, não em pequenos grupos. Mas eu fiz um exercício com o pessoal pelo WhatsApp. E perguntei aos meus colegas do meu grupo quais seriam os pedidos, os agradecimentos para essa última semana do ano, que é uma coisa que a gente faz todo sábado ali juntos em grupo. Quais os pedidos de oração, quais os agradecimentos? E foi uma experiência muito bacana. Eu vou dizer para vocês que me surpreendeu, me deixou feliz, me tornou mais próxima dessas pessoas. E teve pedidos pela saúde, pela família, pelos filhos. Eu estou colando aqui porque tem vários exemplos, eu não vou expor ninguém, mas pela esposa, pelo trabalho, pela conversão de pessoas da família, pelo país. Também teve orações para Deus nos ajudar a fortalecer a nossa fé, para Ele nos dar mais amor e humildade. Teve gente que pediu para que tenha a família completa na igreja. Que vem para cá, está faltando alguém querido. Também teve muitos agradecimentos. E eu mesma, depois de fazer esse exercício com a turma, fui fazer o meu pedido, meus agradecimentos. E aconteceu algo comigo, por isso que eu estou falando sobre isso com vocês hoje. Porque eu tive um ano bem desafiador em alguns sentidos. E eu tinha passado esse último mês de dezembro assim, um pouco frustrada com algumas coisas. Mas na hora que eu fui escrever o meu pedido, minha oração para o grupo, eu comecei a agradecer. E daí, daqui a pouco, eu estava agradecendo até pelos desafios que eu tive. Eu consegui olhar para aqueles desafios, para aquelas frustrações de uma forma diferente. Quando eu me propus a conversar com Deus sobre aquilo, já mudou meu jeito de enxergar a situação. A oração tem muito poder, porque Deus tem poder. Não é a oração em si, mas a gente tem um Deus poderoso, amém. Ele está à nossa disposição 24 horas por dia, 7 dias por semana. Nós vamos orar agora, eu vou convidar vocês a se ajoelharem diante desse Deus. Mas não esqueça, aqui não é o único momento que a gente ora. Você pode orar todos os dias, todos os momentos, aonde você estiver. E entrar em contato com esse Deus poderoso. Você vai ser transformado, a sua relação com as outras pessoas vai ser transformada. E a intimidade com Ele vai te fazer uma pessoa muito melhor. Vamos orar. Nosso Deus amado, Criador do Universo, nosso Pai, nosso Protetor, nosso Provedor. Senhor, é uma honra estar ajoelhado diante do Senhor aqui com essa comunidade toda e reconhecer a Tua grandeza e, ao mesmo tempo, a Tua proximidade de cada um de nós, a Tua disponibilidade para cada um de nós. Estamos encerrando o ano de 2023 aqui hoje, nessa programação, e nós tivemos lutas, tivemos dores, tivemos perdas, mas Senhor, o Senhor esteve conosco a cada passo.
E é isso que importa. Importa que a gente reconheça a tua presença, que a gente ande ao seu lado, que a gente enfrente todas as coisas e que a gente lembre da tua promessa, da tua palavra poderosa, da esperança que o Senhor nos dá. Que a gente viva por ela, que a gente viva por isso. Que em 2024 os nossos corações sejam fortalecidos pelo teu amor, pela tua presença, que nós possamos nos apropriar do poder da oração que o Senhor deixou disponível para nós 24 horas por dia, 7 dias por semana. Que a gente ore mais, que a gente esteja mais ao seu lado, que a gente seja transformado em pessoas verdadeiramente cristãs, verdadeiramente amorosas, verdadeiramente com visão da nossa missão nesse mundo, da sua missão e da esperança maravilhosa que temos em Jesus, através de Jesus. Continua conosco aqui neste culto de adoração e cada minuto, cada dia da nossa vida no próximo ano, que possamos crescer em intimidade com o Senhor e sermos luz nessa cidade, nesse mundo, em cada lugar que nós formos, que nós possamos levar o teu reino e abençoar quem estiver à nossa volta. Em nome de Jesus, pedimos todas essas coisas e, acima de tudo, agradecemos por essa bênção tão maravilhosa da oração. Amém. Todo joelho dobrará ao ouvir teu nome, teu santo nome. Todo ser confessará, louvado seja o teu nome. Teu santo nome, em janeiro de 2018, depois de 3 anos lutando contra o câncer, o meu esposo faleceu. E depois de algum tempo ali sendo cuidado pelos amigos, tentando recuperar o fôlego, digamos assim, eu precisei voltar para casa, parar e pensar, o que, que eu vou fazer agora? Como que eu vou cuidar das finanças? Como que eu vou pagar as contas? Porque no último ano, antes dele falecer, eu havia deixado meu trabalho para me dedicar a ele, nas quimioterapias, em todo o tratamento, inclusive na alimentação que nós havíamos mudado. E agora, depois que ele havia falecido, eu tinha, digamos assim, um problemão para resolver. E eu fui orando a cada dia, pedindo que Deus me desse sabedoria e discernimento para fazer o que precisava ser feito para cuidar dos meus filhos, para dar conta de tudo. E num determinado dia, eu acordei pela manhã e estava com esse assunto bem latente. Senhor, o que eu vou fazer agora? O que o Senhor quer que eu faça? E há pouco tempo eu tinha começado um ministério falando sobre o amor de Deus. E eu coloquei 3 sermões diferentes, de 3 pessoas diferentes. Uma falava para mulheres, outro falava para jovens, outro sermão falava para casais. E os 3 citaram o mesmo texto, que está lá em Mateus 6:25. Por isso vos digo, não andeis cuidadosos quanto à nossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais que o mantimento e o corpo mais do que o vestiário? Olhai para as aves do céu, que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tem de vós muito mais valor do que elas? E qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua estatura? E eu entendi ali que Deus ia me guiar e me cuidar para que eu fizesse o que seria necessário. Agora que eu estava sozinha e tentando tomar todas as decisões que eram possíveis. E durante muito tempo a minha vida foi mais direcionada para Deus, ao ministério. Só que muitas dessas vezes eu esqueci que não eram as minhas habilidades, não eram os meus talentos que estavam gerando recursos para eu cuidar da minha própria vida. Muitas vezes eu me esqueci. Outras vezes eu me lembrava. E voltava e falava, não são os meus talentos, as minhas habilidades, mas Deus que me dá a vida, que me faz poder trabalhar para conseguir o que eu tenho, o que eu preciso.
E nessa semana, última semana do ano, pensando ali em como será o ano, o próximo ano, trabalho, filhos, tudo, a minha vida, eu me voltei de novo para esse texto. Mas eu vi de novo um texto que eu não tinha prestado atenção anterior, que diz assim, Mateus 6:24: ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. E muitas vezes nós fragmentamos a nossa vida, a minha vida espiritual, a minha vida financeira, a minha vida sentimental. Nos esquecemos que nós somos seres integrais. Não existe a minha vida emocional longe da minha vida espiritual ou longe da minha vida financeira. E eu ali, lendo esse texto, pedi para Deus para que Ele me ajudasse a relembrar disso. De que a minha vida financeira, ou o meu dinheiro, também tem que servir a Ele. E que eu possa me lembrar de que é melhor dar do que receber. Que eu possa no dia a dia contribuir para que outras pessoas possam saciar as suas necessidades, mas que eu também contribua para que o Evangelho possa crescer e possa se espalhar. Se isso faz sentido para você, que essa também seja uma resolução de ano novo, para que o seu dinheiro também possa servir a Deus. Nesse momento, os diáconos vão passar as salvas, mas você também tem a oportunidade de ver o QR Code, que, a chave Pix que está sendo passada ali no telão, para você ofertar também. E a chave Pix também é o nosso e-mail, para onde você deve mandar, dizendo se a sua doação é uma oferta ou é o seu dízimo. E para quem nos assiste pela internet, nesse momento está passando um QR Code que você também pode ofertar e também mandar o e-mail. Sim, por ti dar.
Vamos orar. Querido Deus, somos gratos a Ti, porque mais uma vez podemos estar livremente na Sua casa, Te adorando, não só com o nosso louvor, nossa mente, mas também com o nosso dinheiro. Que o Senhor nos ajude, Senhor, a cada vez mais estarmos alegres em contribuir para ajudar outros menos afortunados, especialmente levar o Seu Evangelho para todo mundo. Fica conosco, é o que eu lhe peço e agradeço, em nome de Jesus. Amém. Nós estamos com o coração um pouquinho apertado nessa manhã, porque já estamos nos despedindo do nosso querido pianista, o Dudu. O Dudu está indo para um outro projeto, ser um produtor musical, e ele está no nosso, nesse nosso último sábado, que a gente está tocando junto. E a gente quer aqui agradecer de público ao trabalho que você fez, meu amigo. Que Deus te acompanhe, onde quer que você for, que você seja bênção, seja luz por lá. Nós vamos sentir sua falta aqui, como eu já lhe disse. Mas Deus é bom e vai te dar essa oportunidade. Você vai expandir mais no seu trabalho, na sua carreira. Que Deus te acompanhe. E a igreja dá uma salva de palmas para o nosso Dudu. Então, já que Dudu está no último salmo, vamos aproveitá-lo, vamos tocar, vamos fazer um som bonito para a glória do Senhor. Convido você a se colocar em pé, nós vamos adorar a Deus nesse momento. Fico a pensar nas obras.
aos filhos seus, prostrar-me-ei em gratidão. Senhor, no altar do Senhor nossa vida tem que estar, no altar do Senhor o nosso coração, o centro da nossa existência. Se você ainda não fez isso, faça agora. Coloque no altar do Senhor o seu coração. Ele pede nada menos do que isso. Tudo é dele, tudo pertence a ele. Coloque no altar do Senhor agora a sua existência por completo. Esse será um ano de bênçãos. Esse será um ano da presença do Senhor na nossa vida. Amém, igreja? Mil vezes eu farei até que encontre tua palavra. Yeah.
Nós temos, tudo que recebemos de Deus, nós recebemos por causa de Cristo. Em Cristo nós temos todas as bênçãos celestiais. Em Cristo nós recebemos a salvação plena para a nossa alma. Em Cristo nós recebemos o Espírito de Deus. Em Cristo nós temos a herança eterna dada pelo próprio Deus. Em Cristo, Cristo. Cristo é o centro, Cristo é tudo. Por causa dele nós temos a vida. Ele é nossa justiça. E nessa manhã a oração é para que nós deixemos de viver e Cristo passe a viver em nosso lugar. Amém, igreja? Para que ele seja tudo em nós. Para que ele se revele com poder na nossa vida e o reino dele avance através de nós. Que nesse ano de 2024, Cristo seja o centro da nossa existência, amém, igreja? Que isso aconteça em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Impossível para mim pecado escapar, há inclinações em mim que me levam a falhar. É preciso um poder que opere em meu interior. A cultura do meu ser, meu esforço, meu querer, não me poderão valer. É preciso.
Cristo, justiça que me alcança. Cristo, a minha esperança, não mais eu que vivo, na cruz a minha vida teve um fim. É tudo sob Ele, é Você pode me acompanhar numa oração? Deus querido, é tão bom saber que a nossa vida tem um propósito. E o propósito é revelar a glória de Cristo. Obrigado porque é tudo sobre Ele. É sobre a forma como Cristo nos criou, é sobre a forma como Ele nos resgatou. É sobre a forma como Cristo nos transforma. E nós te louvamos neste momento de adoração. Estamos com o coração agradecido, porque estamos tendo um encontro contigo. E em comunidade, nesse momento, queremos abrir o caminho para que o Senhor entre e realize a sua obra através do Espírito Santo. A tua palavra será aberta. E a mensagem que vem da Tua Palavra é uma mensagem transformadora. Que ela seja restauradora da nossa vida. É o que nós oramos e pedimos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, sejam bem-vindos. Esta é a Nova Semente, uma comunidade da Igreja Adventista do Sétimo Dia. E o nosso propósito é vivermos juntos uma experiência real e transformadora com Deus. Nessa época de virada do ano, nós temos muitas bênçãos. Se temporada, assim, de descanso, de férias. Uma delas é receber muitos amigos que nos visitam de lugares diferentes. E deve ter um pessoal aí que é corredor, inclusive, né? Será que eu posso ver a mão daqueles que estão nos visitando? Posso só ter uma noção? Sejam bem-vindos, se sintam em casa, que você também tenha a oportunidade de vivenciar essa experiência junto conosco. Aproveitando que você está aqui nos visitando e veio buscar uma experiência real e transformadora com Deus, eu queria fazer um pedido do meu coração para o seu coração. Eu sei que a sua bolsa está muito bem acomodada onde ela está, mas tem alguns amigos que também querem viver essa experiência, os nossos diáconos estão tentando fazer todo mundo caber aqui dentro. Então, na medida do que for possível, por favor, separe aí o espaço para nós, por gentileza. Bem, nós estamos numa pequena série de virada do ano. Uma série que nós demos o nome de Resoluções de Ano Novo. As resoluções são aquelas decisões que nós tomamos em toda mudança de ciclo em nossa vida. Quando nós entendemos que nós vamos começar um novo ciclo, nós fazemos uma avaliação daquilo que passou, de como foi até ali, e então tomamos decisões de novas atitudes, novos caminhos pelos quais percorrer, e essas são as resoluções. E eu sei que você já deve estar planejando as suas resoluções aí para esse novo ano. Talvez você já até tenha decidido quais serão as novas atitudes que você tomará para o novo ano. Mas nessa série nós queremos te fazer um convite a incluir nas suas resoluções algumas ideias que Jesus nos apresenta a partir da palavra. Algumas coisas que nós podemos aprender com a palavra de Deus e que podem transformar a nossa vida, nosso jeito de interagir com as pessoas, de interagir com Deus, de vivermos. E eu espero que essas resoluções que nós vamos conversar aqui, elas sejam transformadoras para você. Bem, hoje eu gostaria de conversar um pouquinho com vocês sobre um problema que nós temos. E eu imagino que nós estamos bem escaldados desse problema. A gente teve há pouco tempo o Natal. Foi bom o Natal para vocês aí? Vocês reuniram a família?
viram pessoas que há algum tempo vocês não viam, quem sabe viajaram ou estão em viagem nesse momento. Lá no contexto da tua família, onde você passou Natal, tinha alguém arrumando treta por política lá? Tinha? Não? Parabéns, louvado seja Deus, viu? Sempre tem, né? Sempre tem. Ele já vem durante o ano, vem arrumando as tretas durante o ano, e aí quando reúne todo mundo, aí é presencial. Eu lembro que, há algum tempo atrás, eu recebi uma pessoa no tempo do Natal para conversar comigo. E ela dizia assim: pastor, eu tenho um problema muito sério. É porque está chegando o Natal e a minha família são os meus pais. Eu não tenho irmãos. Meus pais ainda estão vivos. Mas eu sei que eles já estão no final da vida deles. Mas eu não suporto os meus pais. Porque eles votaram num partido político que eu não gosto. E ele e essa pessoa havia arrumado um problema gigantesco no seio familiar que a separou profundamente de seus pais, mesmo na iminência do fim da vida deles. O ressentimento, o rancor que ela havia desenvolvido na relação com a família, por conta de questões de política, havia sido tão grande que provavelmente ela perderia seus pais sem ter passado o Natal com eles. Bem, eu sei que essa história, ela é quase que tipológica da realidade de muitos de nós. Afinal de contas, vivemos em dias que as coisas têm sido bem assim mesmo. Mas eu fico me perguntando, até que ponto seria plausível deixar que o rancor, que a raiva, que a ira por alguém nos afastasse delas? Eu gostaria de te convidar a ler um texto da Bíblia nesse momento, que é um dos textos mais importantes do Antigo Testamento, de acordo com o próprio Jesus. Levítico, está no livro dos Levíticos, no capítulo 19, no verso 18. Este é um texto que está no coração do livro de Levítico, e Jesus o cita. Levítico 19, verso 18. E o texto diz: não te vingarás, nem guardarás rancor contra os filhos de seu povo, mas amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Eu sou o Senhor. Não te vingarás, nem guardarás rancor contra os filhos de seu povo, mas amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Este é um texto fundamental na Bíblia. Ele é um texto que é endossado no Novo Testamento, 5 vezes por Jesus, 2 vezes pelo apóstolo Paulo e 1 vez pelo apóstolo Tiago, como sendo referência ao resumo da segunda parte da lei moral de Deus, o amor ao próximo. Portanto, nós não podemos negar que esse é um texto vital. Ele é um texto vital. Ele faz apologia ao amor horizontal, àquele amor que nós doamos àqueles que estão ao nosso lado, àqueles que vivem na realidade da vida ao nosso lado. Esse texto também ele é um texto que, além de endossado, ele também foi distorcido. Os fariseus distorceram esse texto. Eles faziam a seguinte pergunta: bem, se é para amar ao próximo, quem é o próximo? E eles tentavam classificar o próximo. E no final das contas, o próximo deles era alguém que era parecido com eles, mesmas características físicas, mesma ascendência sanguínea, mesma formação acadêmica, mesmo ajuntamento monetário, mesmo, sabe? O próximo era ele, só que era ele projetado em alguém. E então eles completavam: já que eu já defini o meu próximo, o meu inimigo eu posso odiar. Era assim que os fariseus lidavam com esse mandamento. Mas além de endossado, além de distorcido, ele também foi expandido por Jesus. Isso é muito legal, porque no Evangelho de João, Jesus ele expande esse conceito. Amarás ao próximo como a ti mesmo. E Jesus chega e diz: eu vou dar para vocês um novo mandamento. Que vocês amem uns aos outros, assim como eu amei. Você já ama como ama a si mesmo, mas agora ame do jeito que eu amo as pessoas. Perceba Jesus expandindo o conceito.
O fato é que esse é um texto interessante e importante. E em nenhuma história da Bíblia nós temos uma compreensão tão plena desse texto quanto na história de José. Você já leu a história de José? Está lá em Gênesis. É uma linda história. José era o penúltimo filho de Jacó. E Jacó, ele cometeu um erro que, como pais, a gente tem que evitar. Ele começou a amar mais esse filho do que os outros e a demonstrar esse amor para os outros. E isso gerou ciúme no coração dos outros filhos. E José também não se ajudava, né? Porque ele chega e fala assim: escuta, eu tive um sonho. E no meu sonho, todos vocês vão se prostrar perante mim e me adorar. E mais, não só vocês, meus irmãos, mas o meu papai e a minha mamãe também se prostrarão para me adorar. E você imagina como isso ia alimentando o coração dos irmãos de José. O fato é que, na oportunidade certa, seus irmãos, para não matá-lo, venderam ele para alguns comerciantes egípcios e José foi parar no Egito. E estando no Egito e passando por algum tempo como escravo e depois como prisioneiro, Deus mudou a sorte de José. Afinal de contas, ele era um homem extremamente honesto. E ele foi parar no cargo de governador do Egito. Você já deve estar imaginando que foi uma promoção e tanto, maior do que todas que nós conhecemos. O fato é que, como governador do Egito, ele teve uma oportunidade. Houve uma fome na terra e o único que havia ajuntado recursos foi o Egito. Então lá estão os irmãos de José vindo até ele. Só que os irmãos de José não o reconhecem. E José faz alguns testes para ver se os seus irmãos tinham mudado de índole. Mas o momento auge da história é quando José se apresenta como sendo José de fato. E isso é tão incrível, porque os irmãos, eles já esperavam algum tipo de retaliação. Os irmãos já esperavam algum tipo de vingança. E agora José podia, afinal de contas, ele era governador do Egito. Só que José abre mão do seu poder para se vingar, para voltar a se conectar com seus irmãos e se conectar com sua família. E como disse, a história dele é a melhor história para tentar sistematizar esse conceito. Não te vingarás, nem guardarás rancor contra os filhos de seu povo, mas amarás ao teu próximo como a ti mesmo. E é aqui que nós descobrimos a resolução deste sábado. E a resolução é para nós trocarmos a vingança pelo amor. Que nós passemos um novo ano onde nós trocamos a nossa vingança pela oportunidade de amar aqueles que estão ao nosso redor. A vingança, ela destrói. Eu gostaria de, pelo menos, colocar, pelo menos, três razões do porquê a vingança, ela não deveria ser usada por um cristão. E a primeira delas é porque a vingança nos nivela ao mal. Quando nós escolhemos essa via da vingança, do rancor, do ódio, da ira, nós nos permitimos ser nivelados por baixo, sermos nivelados pela violência, pelo ódio, pelo ressentimento. E quando nós somos nivelados pelo mal, nós começamos a ter o nosso caráter transformado. E a maldade que estava apenas no outro passa a fazer parte de mim também. Nos torna malvados. E sabe que o maior mal de uma pessoa malvada é quando ela me torna tão malvada quanto ela mesma. Porque uma coisa é certa: quando alguém nos fere, quando alguém nos machuca, essa pessoa pode até tirar a nossa vida. Mas se tem uma coisa que ela não tem controle, é me fazer ser tão mal quanto ela.
É a única coisa que garante o autocontrole. Você até pode me ferir fisicamente, você até pode me ofender moralmente, mas você não pode me fazer ser igual a você. Porque no dia em que eu optar pela vingança, pelo ressentimento, no dia que eu optar por fazer justiça, entre aspas, eu estou me permitindo me tornar exatamente como você, para tentar pagar o custo do ferimento que você me fez. Então, é aqui que nós entendemos a frase de Jesus quando ele diz para virar a outra face. Ele não nos diz para baixarmos a cabeça. Mas ele diz para virar a outra face porque ele está nos lembrando de que usar de violência ou usar qualquer outro subterfúgio que não seja o amor, a misericórdia e a justiça para poder tratar o próximo é dar abertura para as nossas mais profundas e animalescos instintos. É irracional, é animalesco fazer uso da violência. A violência é aquilo que nos aproxima mais dos animais e nos afasta mais da imagem e semelhança do Criador. Porque a imagem e semelhança do Criador, o caráter de Cristo em nós, nos faz usar outras ferramentas para nos resolvermos com as pessoas ao redor. A vingança baixa nosso nível. E eu me lembro, inclusive, daquele texto de Jesus em Mateus, capítulo 5, versos 46 a 47, quando ele está falando sobre amar os inimigos, que ele diz assim, porque se vocês só amam quem amam vocês, o que, que vocês fazem demais? Os publicanos fazem o mesmo. E se vocês só cumprimentam quem são seus amigos, o que, que vocês estão fazendo demais? Os gentios, os estrangeiros que vocês tanto odeiam, fazem o mesmo. Ou seja, o que Jesus está dizendo é, se você segue essa linha de amar os amigos, aqueles que estão próximos a você, aqueles que você ama, e odiar os seus inimigos, aqueles que você não considera o seu próximo, o que você faz demais? Você não é melhor do que os piores. Os piores fazem a mesma coisa. Você não é melhor do que os piores. Então, a vingança, o rancor baixa o nível e nos nivela a maldade que nos foi feita. E quando nós amamos as pessoas, nós estamos deixando claro que o mal não nos controla. E mais, além de não nos controlar, ele também não nos transforma, porque tudo aquilo que nós permitimos que nos controle acaba, no final das contas, nos transformando. Então o mal não nos controla, muito menos nos transforma. Nós até temos como deixar claro que nós não evitamos o mal que nos fazem de fora para dentro. Não dá para evitar eternamente o mal que fazem a nós de fora para dentro. Vocês concordam? Mas nós podemos evitar que o mal entre, nos controle e nos transforme de dentro para fora. Isso está em nossas mãos. Isso nós podemos fazer. E o problema de quando nós permitimos que a maldade tome conta de nós é que nós nos tornamos instantaneamente pessoas que não conseguem mais confiar nas pessoas. Deixa eu te explicar. Quando eu permito que a maldade vá tomando conta, vá me controlando, a gente costuma projetar no outro aquilo que nós somos, não é? E se a maldade está tomando conta do meu coração, eu começo a achar que todo mundo que está ao meu redor é maldoso também. E aí eu não consigo mais confiar em ninguém. Aí surgem aquelas pessoas que são altamente desconfiadas, que não conseguem mais construir relacionamentos profundos e duradouros, porque permitiram que a maldade tomasse conta do teu coração, do coração. Vingança é matar. Mas nem sempre o matar que eu estou me referindo é o matar nos parâmetros humanos. Você se lembra do que Jesus disse sobre matar? Vocês se lembram? Lá em Mateus capítulo 5, vou ler para vocês. Mateus capítulo 5, verso 21 e 22.
Ouviste o que foi dito aos antigos, não matarás, e quem matar está sujeito a julgamento. Eu, porém, vos digo que todo aquele que sem motivo se irar contra o seu irmão, estará sujeito a julgamento. E quem proferir um insulto ao seu irmão, estará sujeito a julgamento no tribunal. E quem o chamar Raká, estará sujeito ao inferno de fogo. Sabe o que é Raká? Está traduzido por tolo aí na sua Bíblia. A palavra haká, em grego, não tem uma tradução. Ela não é uma palavra possível de ser traduzida. Ela provavelmente é uma palavra que vem de um som emitido. E ela talvez tenha ligação com uma palavra aramaica que de fato significa tolo, que de fato significa alguém que nós não consideramos muito, mas talvez não seja esse o significado. A palavra haká, de fato, é uma palavra usada para imitar o som de quando você está acumulando saliva para cuspir no chão. Aquele, sabe? E a ideia de cuspir no chão olhando para alguém é uma ideia de desprezo. Eu te desprezo. Então, o que Jesus está dizendo é que nós não matamos apenas quando tiramos a vida do outro. Porque o ato em si, ele é consequência de algo que ocorreu no coração. E mesmo que eu não tenha tirado a vida do outro, se o meu coração estiver tomado por esse desprezo, por essa raiva, por esse rancor, no meu coração, perante Deus, eu já matei. Por essa razão, a vingança que aqui aparece na Bíblia carrega consigo o significado de alguém que tem ou que nutre ressentimento, raiva, rancor pelo próximo. Isso nos faz pensar numa segunda razão do porquê nós não poderíamos nos vingar. É que se de um lado a vingança nos nivela aos maus, do outro lado a vingança destrói as relações. José sabia disso. E ele, ao invés de perder os seus irmãos, de perder as pessoas, de perder sua família, ele escolhe perdoar, porque ele sabia que a vingança destruía as relações. Quantas não são as pessoas, que talvez estejam inclusive aqui nesse momento, ou nos acompanhando pela internet, que estão com as relações destruídas, em frangalhos, permitiram que o mal se desenvolvesse no coração, e isso vai destruindo as relações. O maior perigo da vingança, do ressentimento, é a solidão. São pessoas solitárias, pessoas que não se conectam mais, são pessoas que não conseguem mais se perdoar, são pessoas que nutrem um certo peso, que quando você começa a conversar com ela, você já percebe que é uma pessoa pesada, é uma pessoa tensa. É difícil se relacionar com alguém assim. Porque ela começa a acumular toda a carga do ódio, do rancor, do ressentimento. E essa carga vai tornando essa pessoa imóvel. Ela não consegue ter a leveza para se movimentar entre as pessoas. Então ela fica travada. Todos que se aproximam sentem essa carga. Automaticamente, essa pessoa começa a ficar solitária. E eu me lembro das palavras de Jesus. A todos que estão cansados e sobrecarregados, aprendei de mim, porque eu sou manso e bondoso de coração. E todos que vierem a Jesus receberão um novo fardo, um novo jugo. Mas Jesus já deixa claro, o meu fardo é leve. Isso porque ele pega todo esse rancor e esse ressentimento e carrega consigo. Mas em troca, ele nos oferece todo o seu amor, sua misericórdia, o seu perdão. E isso é leve. Não permita que a vingança, o desejo de vingança e o ressentimento tire as pessoas do teu lado. Não permita que isso te atrapalhe a se conectar com quem está sentado ao teu lado. Não permita que isso destrua o teu Natal nunca mais. Te afaste da tua família,
das pessoas que valem a pena, das pessoas que acabam conferindo propósito à existência. Não permita. Não permita que o mal chegue à sua plenitude, jamais, jamais. A vingança nos nivela ao mal. A vingança destrói as relações. E a terceira coisa que a vingança faz é que a vingança nos define pelo mal que ocorreu a nós no passado. Ela nos prende ao passado. É uma prisão. Pessoas tomadas pelo desejo de vingar-se, pelo rancor e pelo ódio, são pessoas aprisionadas. E a prisão é temporal. Elas estão aprisionadas no passado. Elas não conseguem seguir em frente. Elas não conseguem olhar para o futuro. Elas se permitem definir pelo mal do passado, ao invés de se permitirem ou de viverem uma vida onde elas são definidas pelo bem que eu faço no presente. Eu quero voltar a fazer uma ilustração que eu já fiz num sermão há algum tempo atrás, que é a ideia do retrovisor. Porque o passado é igual o retrovisor do nosso carro. Ninguém dirige olhando para o retrovisor. Dirige? Se você está fazendo isso, você não aprendeu a dirigir ainda. Porque quando nós dirigimos, nós olhamos para o painel, para a estrada, olhamos para frente. Mas a gente não dispensa o retrovisor. Porque o retrovisor é aquilo que nos dá referência. É o que nos ajuda a tomar decisões sábias no ato de dirigir. Vou virar à esquerda, vou virar à direita, vou parar aqui, eu dou uma olhada no retrovisor só para garantir que a referência está certa, que eu posso fazer isso com segurança. E o passado é esse retrovisor. Ele nos ajuda a tomarmos boas decisões no presente, a decidirmos melhor para o futuro. Ele não pode ser dispensado ou esquecido. Só que nós não podemos dirigir ou viver a vida olhando para o passado. Nós não podemos viver presos ao passado. Porque é tão arriscado quanto não ter um passado ou um retrovisor para olhar. Viver olhando para o retrovisor é tão perigoso quanto não ter um retrovisor. Então, quando nós entendemos que o rancor, o ódio, a vingança é nos prender ao passado, nós corremos sérios riscos na jornada da vida, sérios riscos. Muitos acidentes virão. Nós estamos presos no lugar errado. Não sabemos para onde estamos indo. O perdão, portanto, é um processo de libertação. Eu sou livre das amarras impostas pelo ressentimento, pela dor, pelo ferimento. E tendo sido livre, nós somos então curados. E essa cura, ela vai transformando, ela vai aliviando o coração. E por isso nós precisamos aprender de uma vez por todas que o perdão, que o ato de deixar o rancor de lado, é um ato unilateral. Você não precisa que o outro se arrependa para perdoar. Você não precisa, e a Bíblia, em momento algum, a Bíblia apresenta qualquer regra para que você perdoe alguém. Ela disse que nós precisamos perdoar. Você não precisa que tudo tenha mudado para que você perdoe. É um ato unilateral. É similar à graça de Deus que é oferecida a nós, sem esperar nada em troca. Então nós perdoamos mesmo que a pessoa não esteja arrependida. Nós perdoamos mesmo que a pessoa não queira o perdão. Nós perdoamos. Mas nós fazemos isso porque a pessoa que precisa ser liberta é a pessoa que está ferida. A pessoa que precisa ser curada é a pessoa que sofreu a ofensa. Então ela oferece perdão sem esperar nada em troca, porque a cura começa com ela. E por isso que é tão necessário e urgente que todos nós entremos num processo de perdão. Porque se nós nos permitirmos sermos levados pelo ódio, pelo rancor, pelo ressentimento e o desejo de vingança, a pessoa mais afetada não é o outro,
sou eu. Esse sou eu. Quem vai perder a vida não é o outro. Sou eu. A Bíblia nos desafia a perdoar e a amar ao próximo, mesmo que sejam os nossos inimigos. Não é para nos submeter a um processo de tortura, mas sim para oferecer a nós a oportunidade de restauração e de cura, de libertação. É por isso que quando nós perdoamos, nós abrimos mão da justiça. Você tinha direito, mas você deixou o seu direito de lado para ser curado. Eu quero ler mais um texto da Bíblia com você. Você pode me acompanhar na carta de Paulo aos Romanos. Esse é um texto poderoso. O apóstolo Paulo faz eco a Levítico 19. E aqui ele está apresentando a ética das relações. Como deveriam ser as relações interpessoais? E no capítulo 12 de Romanos, no verso 17, o apóstolo Paulo nos diz o seguinte: não torneis a ninguém mal por mal. Esforçai-vos para fazer o bem perante todos os homens. Se possível, quanto depender de vós, tende paz com todas as pessoas. Não vos vingueis a vós mesmos, amados, mas dai lugar à ira, porque está escrito: a mim me pertence a vingança, e eu que retribuirei, diz o Senhor. Pelo contrário, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo isso, amontoarás brasas vivas sobre a sua cabeça. Não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal com bem. Esse é o tipo de arma do cristão. A arma do cristão não é um revólver, não é uma faca. Não é o xingamento, não é a ofensa, não é a nossa arma. A nossa arma não é o ressentimento, a indiferença. Não é essa a nossa arma. A arma do cristão é o bem. Mas nós praticamos o bem não por motivos externos meramente, mas é porque houve uma transformação lá dentro, de um coração que perdoou. E aqui eu tenho três coisas que me chamam a atenção. Porque a nossa responsabilidade é fazer o bem a todos, merecendo ou não. Essa é a nossa responsabilidade, fazer o bem. A segunda coisa é que o nosso dia a dia é tentar ter paz com todos. Dá para ter paz com todos a vida toda? Nem Jesus teve. Mas no que depender de nós, eu busco a paz com todos. Como é difícil, né? Um coração que quer se vingar, que quer ir lá, arrumar a briga. E o nosso desafio é abrir mão da vingança. Deixa Deus cuidar disso. A vingança pertence a Ele. Só que talvez a gente possa usar a Deus como uma arma também, né? Amigo, você me feriu, né? Te perdoei. Vou abrir mão da vingança. Só que agora está nas mãos de Deus. É Ele quem vai resolver contigo. Perceba? Eu usei Deus como arma. Não esqueça que o Deus apresentado na Bíblia é bondoso. O Deus apresentado na Bíblia é paciente. O Deus que é apresentado na Bíblia é perdoador, é longânimo. Mas o Deus que é apresentado na Bíblia também é justo. E você pode confiar na justiça de Deus. Ele não vai falhar. Amigos, qual é a dor que você está carregando hoje?
qual é a vingança que está plantada no teu coração. Eu jamais conseguiria imaginar o quão profundo está o ferimento que a vida e as pessoas te fizeram. A gente não pode imaginar tudo o que aconteceu na vida do outro. O ser humano é muito complexo. Então talvez aqui estejam presentes pessoas que foram traídas, foram abusadas, abandonadas. Talvez Deus tenha me colocado na responsabilidade de pregar para alguém que foi violentada. Eu jamais me atreveria a tentar entender todas as nuances de tudo que aconteceu na tua vida, jamais. Mas como um processo de cura que a Bíblia oferece, o perdão é necessário. Eu tenho um convite a te fazer. O convite é que você abra a mão da vingança, porque se você decidir se vingar, você vai se nivelar pelo mal. É que você abra a mão da vingança, porque se você decidir se vingar, você vai se afastar das pessoas. Essa ideia de que ao me vingar eu vou voltar a equilibrar as relações, ela simplesmente não existe. Ela é um mito. Abra a mão da vingança, porque senão você vai se tornar prisioneiro da pior prisão que existe, que é o teu passado. Aquilo que Cristo oferece é uma nova vida. O que Cristo oferece é um novo coração. Então, para esse novo ano, peça a Deus um novo coração e tome a decisão, a resolução firme, bem estabelecida, de que você vai trocar a vingança e o ressentimento pelo amor. Só é possível fazer isso com o novo coração que Jesus nos oferece. Nós vamos cantar sobre isso agora, inclusive. Cantar sobre o novo coração que Ele quer nos dar. E contar com a transformação que o Santo Espírito nos oferece para vivermos essa nova vida, em nome de Jesus. Amém. Coração igual ao teu.
coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Dá-me um coração igual ao teu. Você pode orar conosco, Deus querido. Louvado seja o teu nome, porque na necessidade de termos um novo coração, teu Santo Espírito é enviado para cada um de nós, para nos santificar, nos transformar, nos fazer novas pessoas. Nosso coração é tão ferido pela vida. Quantas não foram as vezes, Pai, que as pessoas ao nosso redor nos machucaram e nós machucamos as pessoas. Nós precisamos aprender a viver essa realidade bíblica do perdão, da graça, da misericórdia, da justiça. Que o Senhor nutra o nosso coração com essas coisas. Que sejamos pessoas bondosas, amorosas, perdoadoras. Pessoas leves, porque o Senhor carrega esse fardo do rancor e do ressentimento. Nos dê, Senhor, um novo ano muito especial. Que essa troca da vingança pelo amor seja constante durante este ano. É isso, Senhor, que nós oramos a Ti e pedimos em nome de Jesus. Amém. Queridos, que Deus abençoe a todos vocês. A você que nos acompanha pela internet, louvado seja Deus pela tua vida. Essa nova semente, uma experiência real e transformadora com Deus.